E aí, pessoal, o empate e uma atuação ruim do Grêmio contra o Operário. E uma frase sobre o grupo do Grêmio que Renato fez e que é mais importante do que o contexto. Renato está certo? Eu não acredito. Vou falar muito sobre isso. Vocês vão entender por quê. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube. Papo de gremista pra gremista. Agora, MediaNet, 100% fibra ótica, internet de verdade, resolva o problema da internet na sua casa e pagando pouco por isso. 600 mega por R$ 69,90 aqui pelo canal do CCD por 3 meses. Porto Alegre, região metropolitana, Santa Maria, Bagé, Alegrete, Uruguaiana, pé na terra do Potter, tem MediaNet, fale com eles. Fibra ótica. Agora, quem pode ter fibra ótica, não tem nada além disso. Fibra ótica é a parada, e isso é com MediaNet, você vai gostar. Gente, atuação ruim, tudo bem, faz parte. O Grêmio jogou com o regulamento embaixo do braço. Eu não acho nada demais o Grêmio empatar contra o Operário. Ah, mas é menor, não tem problema, regulamento. O Grêmio é um clube copeiro que sabe jogar essa competição. Foi para lá, não tinha muitas opções. Fez um time competitivo, enfrentou o jogo, saiu com 0-0, é bom resultado, acabou a história. Futebol é isso também. Futebol é isso também. E é exatamente dentro disso que eu vou desenvolver o raciocínio sobre todo o contexto. O Grêmio ontem perdeu mais um jogador. Nós vamos falar nisso. Perdeu mais um ontem, com 20 minutos. Não é um jogador da maratona. O Grêmio fez uma maratona absurda nesse mês de abril. Absurda, não jogou 9 jogos. Sem discussão, ninguém vai dizer que é pouco, é uma multidão de jogo, é um horror. Mas muitos fizeram isso. E é em cima desse raciocínio que eu pego a frase do Renato. A frase do Renato. O Grêmio não tem grupo para enfrentar 3 competições. E quem tem? E quem tem? E aqui está o erro do Renato. Lesões. O Grêmio tem demais. Discute as lesões. Entra dentro. O Grêmio hoje dispensou o preparador físico e não contratou outro. E tem muitas lesões musculares. E tem muitos jogadores que estão fora de forma. Ponto. Ponto. Isso indica um grupo menor no final da história. Erro do Grêmio. O Renato não se engana quem pensa que o Renato criticou os dirigentes. Não. Não criticou. O Renato, inclusive, disse: fizemos os esforços e tá tudo fechado dentro. Bruno, Renato, Guerra, tá tudo certo. Agora, tem um erro conceitual nisso. Quando? Quem é que joga 3 competições no futebol brasileiro? Os bons times. Os bons times. E eu falo bons times, não tecnicamente falando. As grandes estruturas. O Flamengo, o Atlético, o Grêmio, o Palmeiras, o Inter, o Bragantino, o Botafogo, o São Paulo. Esses times é que jogam 3 competições. Os 10, 12, 15 melhores clubes do país. São esses. E o Grêmio está nestes. Talvez não com maior investimento, mas o Grêmio está ali. Quarto, quinto investimento. O Grêmio gasta 15 milhões por mês. E aqui que entra o raciocínio que nós temos que contestar o que disse o Renato. Por um motivo muito simples: igualdade. Quem é que está jogando com os titulares em todos os jogos? Ninguém. Quem é que está perdendo também porque diminui alguns jogos? Todos. E quando tu iguala tudo, tu pode tudo. É simples. Tu não é menor do que ninguém. Quando o Renato joga essa frase, nós não temos, ele está indicando que o Grêmio é menor do que algumas estruturas. Mas quando tu vê a prática das estruturas, tu vê, não é verdade. O Palmeiras está atrás do Grêmio no Campeonato Brasileiro. Por quê? Porque também não consegue jogar com um tanque cheio, ou a expressão, com todos os seus titulares em todos os jogos. O Flamengo vem de 2 derrotas consecutivas. Por quê? Porque numa delas usou reservas.
lá no jogo contra lá na Bolívia, ele usou reservas. E aqui ele perdeu dois jogadores que não tinham jogado por lesão muscular. O Arrascaeta é um deles. E aí? Todo mundo tá na mesma barca. E se todo mundo tá na mesma barca, alguém vai ganhar com essa condição. E pode ser a gente. Mas essa sempre a ideia de defesa dos resultados negativos tem que acabar. Porque resultado negativo todo mundo tem. Todo mundo tem. E tá todo mundo igual. E se tá todo mundo igual, voltando ao raciocínio banal, mas que é fundamental nessa conversa. Se tá todo mundo igual, todo mundo pode. Não existe alguém que tem 55 jogadores de R$ 1 milhão. Esse alguém, na nossa realidade, não existe. Existe quem gasta mais? Existe. Mas isso não está, na prática, nos tirando a condição de estar forte também. É errado nós cairmos nas narrativas. E hoje, fazia tempo que eu não criticava o Renato. Hoje eu vou criticar. Por quê? Porque está errada a narrativa do Renato. Está errada. O Grêmio também tirou jogadores em alguns jogos e também teve dificuldades. Assim como todos. Talvez hoje a gente tenha um fenômeno no Brasil que é muito pontual, que é o Atlético Mineiro. Que está realmente jogando um futebol muito bom. Muito acima dos outros. O Atlético está jogando muito futebol. Mas eu acho que é muito pontual. É muito pontual. Ontem a gente disse, ah, o Atlético jogou um pouquinho menos do que o Grêmio na temporada. Mas não é tão relevante. Não é tão relevante. Então, dentro deste quadro, dessa ideia, nós temos que parar de se vitimizar. Que foi o que o Renato fez ontem. O Renato, diante do resultado, da dificuldade, da montagem do grupo, que ele tem toda a razão sobre a maratona, toda a razão. O Renato tem toda a razão sobre a maratona e o Renato tem toda a razão sobre a dificuldade física que 9 jogos em 1 mês trazem. Não tem nenhuma discussão. Só que todos têm. E se todos têm, todos têm dificuldade. E se todos têm dificuldade, alguém vai ganhar com essas dificuldades. É simples. É simples. É um raciocínio quase, quase infantil. Mas é um raciocínio correto diante do que se apresenta. Eu e tu vamos sair para correr agora. Nós estamos no mesmo nível. Tu tem um tênis melhor do que o meu. Só que nós vamos ter que pegar chuva, nós vamos ter que cruzar um rio, nós vamos ter que andar. É igual ou não é igual? Esse tênis vai desgastar ou não vai desgastar? Claro que vai. E em determinado momento, nós estaremos com as mesmas dificuldades ali na frente. Esse é o conceito que nós temos que entender. E parar de buscar se vitimizar nas dificuldades. Nas dificuldades. Que foi o que o Renato fez ontem. Repetindo, ele não criticou ninguém. Ele simplesmente fez uma constatação sobre ele. Só que ele olhando para o espelho dele. E não sobre o espelho geral. E é o espelho geral que determina que dificuldades vão ser enfrentadas. Se todos têm as mesmas ferramentas que tu e todos enfrentam as mesmas dificuldades, em determinado momento um tem uma ferramenta um pouco melhor ou pior, mas as dificuldades elas estão postas para todos. E a prática está mostrando que todos sentem. Todos sentem. E é exatamente sobre isso que eu estou falando. Ninguém está aqui jogando muito fácil nenhuma das competições. Todos estão perdendo. Todos estão sofrendo. Todos estão tendo que diminuir a carga física de alguns jogadores. Todos estão tendo lesões. Talvez o Grêmio mais. E aí entra uma discussão que é interna, como eu falei antes. Interna. O Grêmio precisa discutir o seu preparador físico, a sua. Desculpa, não é o preparador. A sua preparação física, a sua análise de diagnóstico, a sua defesa às lesões prévias. O Grêmio precisa fazer isso. Porque está perdendo muito jogador. Mas aí é o Grêmio com o Grêmio. Aí eu concordo. E isso tem que fazer. E parece que isso não está sendo feito. Porque virou mexeu, estão perdendo um jogador por partido. Então, isso sim tem que ser discutido. Agora, tu entregar uma realidade, uma verdade, sem entender que a verdade está posta para todo mundo e que todo mundo está perdendo também, está errado.
e o Renato está errando nisso. Vamos encarar e saber que nós podemos. Esse é o primeiro ponto. Porque se toda e qualquer dificuldade a gente vitimiza, como o Renato fez ontem, a gente não vai estar encarando a verdade com a realidade que merece. E esse, para mim, é o ponto que ficou da entrevista e por isso eu venho aqui para fazer essa crítica ao Renato. Dá para encarar. Todo mundo encara. Alguns gastam mais do que nós, mas não estão tão melhores do que nós assim. Os titulares são melhores, mas o grupo é meio parecido. Todo mundo é meio parecido nessa discussão. E se todo mundo é parecido, todos têm a mesma chance. César, Cidade Dias, falando de Grêmio, aqui no YouTube.